Bom, pessoal, esse violãozinho aqui Dallas, ele chegou pra gente fazer aqui uma regulagem de pestana e rastilho, tá? Mas no decorrer do processo, o proprietário decidiu, uma vez que a gente constatou aqui a má qualidade aqui dos traços e a irregularidade da escala, ele resolveu fazer logo um pacote completo de escala, né? Quando eu chamo pacote completo é troca o ajuste de pestana e rastilho, fica aqui atrás, retífica e instalação de trastes. Já arrancamos aqui todos os trastes, estamos instalando aqui agora, tá? Depois vamos fazer todas as regulagens e entregar o violão para o cliente. Já instalamos aqui todos os trastes, já demos o acabamento aqui em 35 graus e agora nós vamos fazer o coroamento dos mesmos, né? Que é o acabamento dessa beiradinha aqui.
querido, é isso aí. Os violãozinhos Dallas, Tajima, Série América já tá tudo regulado. Inicialmente ele chegou aqui só para fazer regulagem de rastilho e pestana, mas o proprietário resolveu logo fazer um upgrade, trocar traste, retificamos a escala. Esse rastilho aqui, pessoal, nós trocamos, colocamos de osso, tá? Baixamos ele para dar uma boa tocabilidade nas cordas. As cordas ficou extremamente macias e uma ação de corda muito baixa. E a pestana aqui, pessoal, também, né, o capotraste, o nut, como é chamado, nós trocamos aqui também por uma peça de osso. Vocês podem ver pela cor aqui, pessoal, a cor aqui tá diferente do filete. O filete daqui tá meio amarelado e a cor da pestana, como tá um osso novo, né, ele tá extremamente branco. É isso aí, galera, foi muito bom estar na sua companhia, muito obrigado pelo carinho da sua visualização. E até o nosso próximo vídeo, pessoal. Forte abraço a todos, fiquem com Deus.